Bom dia! Para quem tá assistindo, né? Pode ser boa noite, mas para mim é bom dia. Eu resolvi gravar esse vlog para vocês hoje, da minha sexta-feira. Eu vou levar com vocês comigo pro salão. Agora são 10h14, 10h15, né? Eu vou primeiro levar o carro para trocar o óleo, depois eu vou voltar aqui. Eu tenho que gravar uns vídeos de resenha, mas eu vou pro salão. Aí eu não sei se eu vou gravar a resenha depois e ou quando eu chegar aqui. Eu tô tomando suco verde, eu tomo bastante, porque eu acho que eu já falei para vocês que quando eu começo a tomar o suco verde, fica meu único suco. E eu gosto de tomar, eu não tenho esse negócio, ai, que é ruim, que não sei o quê. Eu tomo como um suco normal mesmo e eu gosto. Aqui tem couve, abacaxi e gengibre, que é o que eu mais gosto de tomar. Às vezes eu coloco maçã verde. E eu tomo bastante mesmo, eu não tomo só um copinho, eu tomo muito. Eu gosto de tomar. E eu entrei já com a minha reeducação alimentar. E eu vou passar a falar pra vocês o que eu tô fazendo. Só que é reeducação, não é dieta, tá, gente? Eu quero reeducar a alimentação, não é, comer mais saudável e comer certinho. Só que eu não consigo comer em 3 horas porque eu não tenho tempo. Mas eu como bem, eu como bastante verdura, legumes e eu gosto. Pra quem não gosta já fica complicado, eu gosto. E é isso aí. Agora eu vou me arrumar que eu vou no shopping Aricanduva, aqui perto. E é isso aí. Pessoal, já tomei banho. Olha essa blusa que bonita. Make-up. Eu vou fazer o um vídeo de comprinhas e que eu ganhei do meu aniversário, que eu não fiz. E eu gravei um vlog tão bonito. Ai, desculpa, Luiz. Só que eu perdi o vlog, gente. Então, eu vou. Tô indo agora. Vou ir lá. Aí, eu vou voltar em casa. E falo com vocês. Então agora a gente tá indo lá. Ah, não liguei para minhas olheiras, mas eu tô dormindo bem. Acho que eu tenho que ver alguma coisa pra passar aqui. Porque assim, elas não são muito escuras, mas com uma coisa alaranjada assim. E olha que eu não uso make todo dia. Eu não gosto. Hoje eu já saí sem. Mas que eu preciso fazer resenha e eu quero estar com o rosto limpinho pra quando eu fazer. E também eu quero fazer. Vou ver se dá tempo de fazer minha sobrancelha e manicure, pedicure. Vou ver o que eu faço. E eu tô na hora de tonalizar já esse cabelo, mas acho que hoje não vai dar tempo. E eu vou mostrando pra vocês. Então a gente tá aqui onde ia vai deixar o carro. Eu vou dar uma voltinha ali no shopping, que demora um pouquinho. Pessoal, eu tô saindo aqui do shopping. Eu fui na Daise, na Daise não pode filmar. Aí fui numa loja lá embaixo, tô subindo pra pegar o carro. Já vamos falando. Esse shopping é bem grande. Pra tudo você tem que dar uma volta enorme. E como a gente compra o carro aqui, então a gente traz o carro aqui, é perto da minha casa também. Pra fazer a troca de óleo, a gente tem um certificado. Estamos vendo o carro enquanto aguardamos. Ai, aqui tem um monte de carro. Mas esses são semi-novos. Esse com laranja, preto, laranja. Quen, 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 quen. Nada pra fazer. Por quê? Esse carro pintaram todinho ele. Não sei se é esse aqui que tá na promoção. Tá 90 e 69. Mas desse jeito pintado, acho que não. Mas aqui que é pra chamar cliente. A gente já terminamos aqui. Estamos indo pra casa. E
acho que eu vou comer em casa e vou, porque eu tô com fome. E vou pro salão. Aí eu vou mostrando pra vocês. Pessoal, eu dei uma esquecidinha de gravar. Mas eu do shopping eu fui pra minha casa. Aí eu almocei. Aí depois meu sobrinho comprou a passagem errada pra ir embora. Eu e minha irmã fomos no Tietê. Aí a gente tava voltando no Tietê, passamos no Brás, vimos umas blusinhas numa vitrine, paramos pra comprar. E agora a gente tá no trânsito, porque a gente parou pra comprar as blusinhas e o trânsito tá demais aqui. Ai, que triste. Mas fazer o quê, né? Vamos ver se nós chega lá daqui a pouco no salão. Já tá tarde, já é 3h40. Eu queria fazer meu pé, minha mão e minha sobrancelha. Mas vamos ver. Queria tonalizar o cabelo, queria fazer tanta coisa, mas tu não vai dar pra fazer. Né, irmã? Minha irmã tá ali. Ela sempre fica assim. Isso. Ai, eu passei o dia inteiro com a cara assim. Então é isso aí. Então, pessoas, eu fiz a minha rena. Nossa. Minha rena aí. Vou começar a fazer minha unha. Eu já tô aqui no salão. Pessoal, já fiz minhas unhas, minha sobrancelha e meu cabelo. Agora eu tô indo, vou embora porque acabou aqui. E eu vou mostrar pra vocês. Então, meninas, agora eu já saí do salão, tô no trânsito pra ir pra minha casa. Eu passei na lojinha Yes Cosmético pra conhecer aqui perto de casa e comprei algumas coisinhas. Quando chegar em casa eu mostro pra vocês. Então, meninas, eu cheguei em casa agora. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Eu fui lá na Yes Cosmético, né? Que eu falei pra vocês. E aí, a moça me vendeu os produtos, as coisas. Gente, desculpa a bagunça. Aí eu vim embora. Aí eu peguei e ela me manda, tá me ligando no WhatsApp, me ligando, falando assim, que ela errou, que ela me deu os pigmentos, daqui a pouco eu mostro pra vocês. É errado, que ela deu um mostruário, que era pra, se eu podia voltar ou ela vinha. Eu falei, ai, eu abri a minha garagem, coloquei o carro, aí tipo, eu saí. E fui buscar, por isso que eu demorei, não, por isso que vocês não vão ver, medir o tempo, né? Mas eu demorei um pouquinho. E eu tô morrendo de fome, eu vou fazer alguma coisa pra me comer. E aí eu mostro pra vocês as coisinhas que eu comprei lá na Yes Cosméticos, tá? Vou fazer verdura, porque à noite, como que eu tô na reeducação, eu como bastante verduras. E eu vou fazer um pouquinho, eu gosto de fresca, fazer na hora e comer. E aí eu volto a falar com vocês. Então, pessoal, eu vou mostrar o que eu comprei na Yes. É, vem assim na sacolinha, verdezinha. E como eu não conhecia essa loja, eu falei, eu vou passar lá pra dar uma olhadinha no que tem. Eu queria ver os produtinhos, né? Então, vamos lá. Eu comprei esse... Ai, como fala? Esse blush coral, tá? É, eu tenho o preço, tá? Deixa eu ver. Ai, Jesus. Gente, eu tenho o preço, só que eu não lembro. Eu vou falar o que eu lembro de cabeça. R$29,00, R$29,90, R$30,00. Comprei esse delineador aqui, que é de glitter. Eu quero abrir. Contém 5 gramas. Ah, eu achei ele lindo. Deixa eu mostrar pra vocês. É que eu tô segurando o celular. Eu tô gravando um vlog com o celular. Hoje eu passei o dia inteiro com essa cara limpa, sem maquiagem. Eu achei ele tão fofo. Olha, gente. É de glitter, então você pode usar com várias maquiagens. Esse aqui. É muito bonito. E eu peguei esse transparente assim, meio transparente, que eu posso delinear em cima do delineador preto e fazer várias makes. Comprei essa sombra aqui. Essa daqui é opaca. Ela é a, deixa eu ver aqui, vermelho bordeaux, bonita. Essas foram R$19,00, que elas abrem aqui embaixo. Comprei essa outra sombra aqui,
Eu acho que tá faltando uma sombra. Nebulosa. Essa daqui. Que é tipo um bordô. Tá, eu acho que tá faltando uma sombra. Deixa eu ver. Do jeito que ela fez confusão, eu acho que tá faltando sim. Comprei esse pigmento aqui. Cada pigmento é 29. Esse aqui é tipo asa de borboleta, a coisa mais linda. A MAC tem um assim, comprei um daquela cor e um assim. Ela me deu os catálogos dela, né? Porque dá desconto. Então, pessoal, eu parei pra pegar o preço certo, pra não ficar falando preço errado. Ó, eu paguei no blush, eu acho que é preço tabelado, porque é de revista, então em todo lugar. No blush tá aqui R$ 23. Na sombra, que é aquelas opacas, essa aqui, eu paguei nebulosa, que é tipo um berinjela. R$ 14,90, é, o blush também é R$ 1,90 também. Agora, a outra sombra, cadê ela? Essa daqui, bordô, eu paguei R$ 19,90. Nesses pigmentos aqui, que aqueles tipo asa de borboleta, que eu comprei dois, um mais escuro e um esverdeado, azulado. Como é misturado, né, as cores, eu paguei R$ 29,90 cada um. Achei um precinho um pouquinho salgado, mas também a cor é linda. E no delineador eu paguei R$ 29,90. Aí eu comprei outros produtos. Eu comprei esse daqui, que é um óleo de amêndoa e semente de uva. E foi um kit que eu comprei que eu paguei R$ 62, que ela fez um kit pra mim. Aqui vem dois sabonetinhos assim. E o hidratante corporal. Foi esse daqui. Ai, gente, a embalagem é tão fofinha, rosa e preto. Escrito Paris. E agora eu vou papar. Eu preparei um prato, gente. É outra coisa. Eu não como, não gosto de comer só um tipo de verdura. Tipo, se eu vou almoçar ou jantar, comer verdura, eu gosto de comer verduras variadas. É, o que tem, né? Tipo, tudo, mas o que tem. Aí a gente inventa um prato. Eu não tenho problema em comer verdura porque eu gosto de verdura. Eu fui criada comendo bastante verdura, mas quem tem problema aí já complica. Bastante verduras. Todo tipo de verdura eu fui criada comendo. Então, eu não tenho problema. Então, à noite, assim, eu como proteína e carboidrato, eu tento comer assim durante o dia, carboidrato do bem. Então, ontem eu fiz um caldo, uma sopa, tava uma delícia, eu comi. E eu tô tentando fazer as comidas frescas para me comer, para mim me sentir melhor. Então, eu gosto de comer coisa variada, sabe? Se eu comi frango, eu troco por ovo cozido. Não frito, né? Mas ou omelete, ou eu troco por atum, por peixe, mas o que é mais prático? Como eu tô com muita fome, então eu fiz um prato assim, ó, tá vendo? De verduras variada. E hoje eu quis cozinhar ovo, que é mais prático, porque eu já ia ter que cozinhar a verdura. Então, tipo, o brócolis eu já tinha, só a berinjela mesmo, então eu já. Falei que é mais prático, eu vou fazer, porque eu cheguei morrendo de fome. Na hora que eu cheguei, eu já ia parar, mas aí, pra comer, mas aí eu tive que voltar, né? Mas acontece. Agora eu vou comer. Eu vou assistir, gente, eu adoro desenho. Desenho, desenho, desenho. Eu adoro desenho. É, eu sou uma criança, assim. Ah, gente, não é quem gosta de desenho é criança, eu não acho isso justo. Eu gosto de desenho, eu adoro. E eu sempre gostei, desde a minha infância, eu e meu irmão, a gente gostamos de desenho. Então eu tô assistindo, eu assisto série da Barbie, assisto série da Princesa Sofia, do que eu achar assim que só pra me distrair eu assisto. Então eu tô colocando no Netflix, eu tô vendo uma série da Princesa Sofia que passa na televisão, mas só que eles têm mais episódio, assim, e é legalzinho. Eu vou assistindo pra. Vou me distraindo aqui, comendo e. É isso aí, eu volto. Ai, eu tô aqui pensando que eu tenho que gravar um vídeo. Eu gravei, vou falar pra vocês. Eu gravei. Só que. Ai, gente, acho que tô com soluço. Ou não. Eu gravei. Só que eu comprei a base e eu tô com problema de comprar a base errada. Eu tenho que fazer muita atenção. Eu comprei o corretivo ficou bom.
E assim, essas bases de marca mais barata. Barata que eu falo assim, gente, base menos de R$ 10, tá? Às vezes tem tom pra toda a pele, às vezes não. E eu comprei a da Ruby Rose, que eu queria muito testar, né? Essa base tem R$ 5,99, tem um preço bem legal. E eu gostei muito da base. Só que eu comprei ela no tom rosado. E o meu fundo é amarelado. Pra quem entende de maquiagem, essas coisas, sabe bem do que eu tô falando. E eu comprei do fundo rosado. Achei, testei rapidinho e saí. Porque a gente foi na 25 comprar coisas pro aniversário do meu sobrinho. E eu testei e saí, né? Aí, peguei. Mentira, minto. Eu fui com a minha amiga comprar maquiagem esse dia que eu ia levar ela pra almoçar as lojinhas. E até fui naquela loja que eu comprei a base da Bonjour. E tava em reforma, então não consegui falar. E aí eu testei e saí, vim embora. Aí eu peguei. Cheguei pra gravar o vídeo pra vocês. Tipo, eu achava que a luz tava estourando, alguma coisa. Tava muito ruim, eu gravei o vídeo. Só que depois eu fui ver que eu fiquei com a cara pão branca. Era um tom, eu tinha que comprar um tom a mais, porque era amarelada. Eu acho que eles fazem um tom rosado, um amarelado. Aí eu, tipo, fui, voltei e comprei. Comprei pra fazer certinho pra vocês. E hoje eu tenho que gravar o vídeo, que eu já tô enrolando já. Gente, eu tenho muito vídeo pra gravar. Só que eu, tipo, eu tenho que me organizar, sabe? Pra me conseguir gravar. Quando eu tava fazendo a faculdade. Ah, outra coisa que eu vou falar pra vocês do vlog, que eu não tô na faculdade mais, tá? Porque eu vi que pra mim, eu gosto de auto me maquiar, entendeu? Então eu vou fazer um Senac. Não consegui vaga ainda pra mim fazer. Que assim, você paga, né? Mas só que tem que. É lota de gente o Senac. Então eu vou fazer um Senac que é do embelezamento, né? Que eu quero aprender mesmo. E depois eu faço outros cursos. Se eu viajar pra algum lugar, faço um curso mais. Mas eu vou fazer um Senac. Não que eu queira trabalhar de maquiadora. Só que eu gosto muito dessa área. Eu gosto bastante, quem sabe, né? Trabalhar. Eu tenho bastante maquiagem. Eu que não gravo muito vídeo de maquiagem por falta de tempo, essas coisas, pra dar dica. Eu aprendi bastante, bastante coisa na faculdade. E aí. Eu tenho bastante vídeo, bastante coisa legais para gravar sobre cabelo, sobre várias coisas. E eu fico cheia de coisa assim. Eu vou pro salão, eu tenho outro trabalho fora isso, então é muita coisa. Mas eu vou tentar me organizar certinho com vocês. Por isso que até agora eu não arrumei no canal, tipo, vídeo de segunda, terça, quarta, tipo, os dias certinhos, sabe? Porque não adianta eu mentir, colocar que eu vou fazer vídeo tal, tal dia e não coloco, tá? Então. Mas eu vou arrumar isso certinho, porque eu gosto muito do YouTube de gravar vídeo pra vocês. E outra coisa também que eu vou colocar no canal é que eu vou. Gente, eu não tenho certeza que eu vou fazer. Que eu vou redecorar meu quarto. Redecorar não, decorar, né? Porque eu mudei. Coloquei minhas coisas lá de outro jeito, que eu mudei de casa, né? E. Porque tem o tour aqui do meu cantinho que eu comecei. E eu não arrumei ainda. Ai, meu Deus. Eu quero fazer várias coisas, deixar bem fofinho assim, mas eu tô bem carregada, sabe? Esses dias vai para salão, volta, eu tava com as coisas do salão, é muita coisa. Agora eu vou subir. Eu vou ver como tá lá as coisas lá em cima, tentar dar uma organizada. Eu tô querendo gravar esse vlog para vocês 3 dias, sexta, sábado e domingo. Só que eu não sei se eu vou gravar. Tô pensando agora. Tô pensando, mas se eu não, se eu for gravar, né, eu vou continuar. Aí eu vou terminar para vocês no domingo e lá para segunda ou terça-feira eu libero. Se não, gente, eu vou terminar ele hoje. É que eu não gosto de coisa muito grande, porque eu não gosto de assistir também. Eu falo por demais. Eu podia ser locutora ou sei lá, jornalista, eu falo bastante. E ou eu termino hoje, mas aí eu venho.
falar pra vocês que eu tô terminando na sexta-feira, hoje é sexta, tá lá. Tá bom? Então vamos lá. Ainda não terminou nem meu dia ainda, porque eu vou fazer, gravar vídeo, então continue aí. Quando eu for dormir, se eu for terminar, eu falo só pra vocês. Se não, eu continuo, tá bom? Então, meninas, eu tava gravando o vídeo e agora eu tô com uma cara, né, de alguma coisa, de uma pessoa. Agora eu vou arrumar a baguncinha minha. Eu já gravei dois vídeos. Ai, minha perna. Sabe quando a perna dorme? Ai, tô sofrendo. Vou arrumar minha baguncinha. É, eu vou fazer o final de um vídeo e tomar um banho bem gostoso. Aí eu vim falar com vocês. E eu vou tentar subir alguma coisa hoje pro canal, tentar arrumar, viu? Preciso muito arrumar o vídeo do meu Niver. Então, pessoal, eu vou deixar o vídeo passando pro computador agora. E vou tomar um banho, sabe? Vou tirar maquiagem. Eu tô usando. Pra tirar maquiagem, eu vou usar esse aqui, que é o Nivea. Ai, tá escuro. Bifásico. E o. Ai, gente. E o. Como fala? Esse daqui que é o. Dá pra ver assim? Água micelar. Eu tiro um. Eu passo. Um e depois passo o outro. Olha, eu tinha gravado o vídeo pra vocês. Esse vídeo. Só que olha como meu rosto ficou super branco. Então, eu tive que comprar a outra pra juntar outra base dessa. Mas vocês vão ver o vídeo depois. Aí, ou quando é vlog ou alguma coisa assim que não precisa de muita edição, eu só junto no computador. Eu vou tirar a make agora. Então, eu mostrei, não sei se deu pra vocês verem que eu vou usar isso aqui. Acho que aqui tá melhor. Esse Nivea bifásico. Gente, eu tenho dois. E os dois tá assim. Eu uso bastante. E essa água micelar. Então, eu passo primeiro o bifásico. Depois a água micelar. Não sei onde eu vou colocar vocês aqui pra me acompanhar. Água micelar. E assim eu me desmonto. Ai, hoje foi um dia bem corrido. Assim, eu tenho coisas pra mostrar pra vocês. Tipo, pra gravar, assim. Só que às vezes eu esqueço. Gente, esse batom é tudo. Ele gruda na boca. Eu, com outro demaquilante, eu não consigo tirar ele. Eu fico, sabe, fazendo assim. Às vezes eu uso a toalhinha umedecida, mas eu prefiro com isso aqui. Como eu fiz henna, não posso estar passando muito por cima da henna, que pra mim é mais prático. Só que eu tô doida para fazer a micropigmentação fio a fio, né? Mas se eu fizer, eu falo, mostro, levo vocês comigo pra ver. É que às vezes dá vergonha de gravar em outros lugares. Depois que eu fiz isso aqui, passei dois lencinhos, eu venho e passo o da água micelar, que ela dá tipo uma refrescada, sabe? Eu não gosto desse. Que esse bifásico tem muito óleo. E minha pele, eu tô percebendo que ela é ressecada, mas em alguns lugares. E mais no inverno também. E agora o tempo tá um pouquinho frio. Gente, eu tô amando essa água micelar. Aí depois eu tomo banho, passo aquele Nivea. Ou eu uso três. Tem um da Neutrogena, tem o Nivea e eu tenho da Mary Kay. E depois eu passo meu creminho pra hidratar, que é o da noite. Eu uso um pro dia e um pra noite. Todos os dias eu uso. E agora é isso aí, pessoal. Eu vou tomar um banho. Fica super. Ó, tá cheio ainda. Aí eu passo mais. Super cheirosa, né? Porque, né, a gente merece. Toma um banho, fica cheirosa pra dormir. Eu passo até perfume pra dormir, gente. Eu dou umas espirradas. Eu gosto. Ó, sai maquiagem de todo lugar. Depois eu lavo. Às vezes eu lavo com motorzinho. Às vezes não. Quando acho que tem muita. Tá muito suja. Assim eu lavo com motorzinho. Eu gasto bastante demaquilante e lencinho, porque, ó.
suja bastante. Eu tiro mesmo, eu não consigo ficar. Tem quanto vídeo vai passando? Então, eu vou tomar um banho. Olha aqui, tá preto ainda. Eu vou tomar um banho. Aí depois eu vou pra cama, vou deixar só subir aqui. Eu nem vou ver isso aqui hoje. Nem vou fazer nada hoje, porque eu vou no outro computador que tem uns vídeos já no YouTube. Como é deitadinha na cama, mais quentinho. Acho que vou fazer um chazinho pra mim também. E esperar o boy chegar também, né? Então, deixa eu tomar banho. Já volto. Pessoal, já tomei banho, já tô de pijama. Agora eu vou descer lá embaixo, fazer um chá. E terminar de arrumar o outro vídeo que eu queria arrumar pra vocês. Pra mim ver se eu libero até hoje, né? Até meia-noite. E eu vou vendo o meu WhatsApp. Grava com um e vê coisa no outro. Ai, meu Deus. Tá meio frio hoje. Eu acho que eu vou terminar o vlog hoje mesmo. Porque eu acho que eu gravei bastante coisa. Eu gravo demais, gente. Gravando, gravando, gravando sem. Olha, tá preto aqui. Olha, olha. Eu gravo, ficou. Tudo que eu lembro eu vou gravando. Ah, hoje eu fui na Daiso. Eu comprei uns quadros que eu quero fazer um dia, né? Um do yourself com vocês. Comprei uma pazinha rosa. Comprei os quadrinhos. Quadrinhos normais. Simples quadrinho, né? Assim, que depois eles vão ser transformados. Olha esse panda, que lindo. Como eu vou decorar meu quarto, eu quero. Ai, não vai dar pra vocês verem. Eu quero arrumar com coisinhas bem fofa. Ai, sentar aqui. Coisinhas fofa. Au. E aí eu vou comprar alguns bichinhos, essas coisas. Gente, vocês vão desculpar a iluminação, né? Que vlog não tem uma boa iluminação. Assim, tipo, na rua tem, mas dentro de casa, só se eu ficar andando com a softbox é ruim. Ó. É cofrinho, mas eu quero deixar de enfeite mesmo. Fofinho. Eu comprei outro, que é o porquinho. Só que eu comprei azul. Eu quero ver o que eu vou fazer lá no quarto. Porque eu tenho um espaço muito bom pra mim fazer alguma coisa. Ai, gente, eu não acredito. O strass do meu olho do meu porquinho caiu, ó. Eu vou ter que colar. Olha o meu porquinho. Lindo, né, amor? Eu vou guardar o strass, que é só colar aqui. Aí, agora eu vou fazer um chá. Vamos lá na cozinha, fazer chá. E pegar o computa, o note, né? Note e subir. Ai, aqui em casa hoje eu não fiz quase nada. Mas amanhã. Eu não vou gravar também amanhã, que amanhã eu quero fazer uma limpeza, sabe? Deixar bem organizado. Né? Porque a vida não tem só uma coisa, tem várias coisas. Gente, essa minha caneca da Diva eu tenho. Tem até dó de usar. Nem, na verdade, não tem dó, não, é que eu não uso mesmo. Esse é meu cantinho de bagunça. Deixa eu fazer um chá. É, eu vou tomar esse chazinho aqui de hortelã. De hortelã não, de erva doce, gente. Vou fazer ele agora pra tomar. E vou subir pra cima, tá bom? Pra cima não, pra baixo, né, carinho? Vai subir pra. Ai, gente, Jesus fala cada coisa. Então tá, deixa eu fazer aqui, preparar. Ah. Pessoal, então eu já tô aqui na cama, já subi com o computador. Já passei os vídeos que eu gravei pro outro computador, que aqueles são vídeos para editar. Eu vou ficar aqui com o meu chazinho. E vou arrumar uns vídeos aqui no computador. Depois eu vou dormir. Estão vendo que eu tô bem cansada agora. Agora eu tô super cansada. E é isso aí, meu dia foi isso. Eu não vou continuar o vlog, hoje é sexta-feira. Eu vou terminar o vlog por aqui mesmo, tá? Que amanhã eu só vou. Eu vi que não tem nada de importante, só vou pro salão mesmo. E vou limpar a casa, arrumar algumas coisas. E é isso, pessoal. Então não tem muita coisa. Pra quem gostar de vlog, deixa seu like. Pra quem gosta de vídeo assim, deixa comentários.
para mim poder gravar mais, me motiva bastante isso. Então, um enorme beijo para todos vocês e tchau, tchau!